Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, é no nome de Jesus Cristo que nesse momento nós nos colocamos diante da Tua santa e maravilhosa presença para a nossa oração da boa semana. Agradecemos ao Senhor, meu Pai, de todo o nosso coração, por mais essa oportunidade que o Senhor nos dá de buscarmos o Senhor, de buscarmos a Tua presença, de buscarmos, meu Pai, o Teu Espírito e a Tua direção. A Tua palavra, meu Deus, ela diz que esse mundo está coberto pelas trevas. E é verdade, meu Pai. Nós temos visto tanta escuridão andando nesse mundo, tantas coisas ruins acontecendo, tantas pessoas desorientadas, doentes, se entregando aos vícios, se entregando às coisas deste mundo, meu Pai. Mas ao mesmo tempo que a Tua palavra diz que esse mundo está na escuridão, o Senhor disse que o Senhor é a luz desse mundo. E aquele que segue o Senhor não andará nas trevas. Pelo contrário, ele terá a luz da vida. Meu Senhor Jesus, que nesta semana, Senhor, essa luz da vida, essa luz que vem do Senhor, venha brilhar sobre essa pessoa. Venha brilhar em todos os caminhos, por onde ela for, por onde ela andar. Que essa luz do Senhor venha abençoar tudo o que essa pessoa irá fazer, meu Deus. Essa que vai trabalhar, essa que vai à procura de emprego, essa que vai fazer uma viagem, uma visita, essa pessoa que vai para um hospital, que vai para uma consulta, para um tratamento ou até mesmo para uma cirurgia. Que o Senhor coloque as Tuas mãos, meu Deus e meu Pai, e faça com que tudo venha correr bem nesta semana. Venha, meu Deus, tirar de dentro da casa o espírito de contendas, de brigas, de desentendimento. O espírito, meu Deus, que tem colocado um contra o outro nessa família. Venha, meu Deus, visitar o marido que era para estar em casa, mas está em outra cidade, em outro lugar, e às vezes até com outra pessoa. Toca nele, Jesus. Toca no coração dele. Tira toda a amarração que está sobre ele. Venha, meu Deus, salvar essa família. Venha, meu Deus, libertar esse filho e essa filha que tem buscado satisfação, tem buscado prazer, tem buscado alegria nas amizades desse mundo, nos vícios, nas coisas erradas, nas coisas que são loucuras e levam à perdição. Liberta esse filho e essa filha, meu Pai. Venha também nessa semana curar essa pessoa que está sofrendo, essa pessoa que está fazendo quimioterapia, radioterapia, essa pessoa que está tomando remédios todos os dias, essa pessoa que está com problemas no coração, problemas no corpo, nos ossos, nas pernas. Venha também curar essa pessoa que sofre com ansiedade, com depressão, com síndrome do pânico e com tantas coisas que atormentam o ser humano. Vem, meu Deus, abençoar em nome de Jesus cada pessoa que pede oração.
cada pessoa que deixa o seu pedido de oração aqui nos comentários do canal. Que o Senhor possa visitar, que o Senhor possa abençoar, que o Senhor possa dar a resposta nesta semana, em o nome do nosso Senhor Jesus. Meu Deus, essa é a oração que fazemos e entregamos nas Tuas mãos esta semana. Te agradecemos de todo o nosso coração, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus. Agora, repita comigo, por favor. Meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, abençoa esta semana que eu tenho pela frente. Dirija a minha vida, guia os meus passos e me ajude, em nome de Jesus. Amém. Respira fundo, diga graças a Deus. Aproveite agora, se você quiser, escreva aqui nos comentários do canal o seu pedido de oração para essa semana. Qual é a bênção, qual é a boa notícia que você quer receber nessa semana? Escreva aqui nos comentários do nosso canal e eu vou estar orando por você. Se você não é um inscrito ou uma inscrita, também se inscreva aqui no nosso canal, clicando no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Deus irá abençoar você. Acione também o sininho, todas as notificações. Até você que está inscrito, verifique se o seu sininho está acionado. Quando você aciona o sininho, todas as notificações, você é avisado quando colocarmos aqui orações. E você que quer agradecer, que se sente bem com o canal, é sempre deixar o seu like quando colocarmos aqui um vídeo. Tem gente que a primeira coisa que ela faz já é deixar o seu like. Que Deus abençoe. Eu vou deixar uma oração aqui para você, uma oração muito abençoada, uma oração que tem poder, e você vai guardar essa oração, vai salvar ela. Oração forte para fazer todo o mal cair por terra. É muito boa essa oração. Vai aparecer aqui no vídeo. Que Deus abençoe você. Tenha uma boa semana.